Somos apaixonados por esse lugar e vamos passar um final de semana aqui na Fazenda Sertão. Esse lugar é incrível e dessa vez vai ter pessoas e carinhas que vocês nunca viram, mas tem carinhas conhecidas também. Então fica aí ligado porque tem pai, mãe, irmão, cunhada, cunhado, sobrinhos, afilhado. Vai ser super divertido, vamos filmar tudinho e mostrar aqui pra vocês. E a gente já começa esse vídeo com uma vista incrível. A gente sai do quarto, chega nessa varandinha e olha, já dá de cara com essa queda que é uma graça. Sertão tem dois tipos de acomodações, a Casa do Lago e a Casa Sede. Nós ficamos hospedados na Casa do Lago e vamos mostrar um pouquinho dela para vocês. Somewhere down the line, we changed and we grew and we fell out of touch as time goes by. Still I'm holding on to you. I know that it's time for me to let you go. I know that it's time for us to part, though it breaks my heart. Baby, it's time for me to face the truth and say. Da chuva de ontem, o dia amanheceu lindo novamente. Aproveitamos para conhecer uma das atrações da fazenda, que são as belas cachoeiras.
Esse aqui é o vovô Saul, ó. A gente gosta que ele vá assim, ó. É assim que nós passeio, o vovô faz isso, ó. Isso é passeio em família. A solelê! A solelê! Essa aqui é uma das cachoeiras aqui da fazenda. E trazer a minha família aqui para conhecer esse paraíso é uma sensação incrível. Então acompanha aí que ainda vai ter muita coisa legal do nosso final de semana aqui na Fazenda Sertão. Uma parte interessante aqui dessa fazenda é que o proprietário, seu Joaquim, preserva tudo que estava aqui desde aquela época. Um exemplo, aqui é uma mesa da época dos escravos. E aqui do lado a gente tem um lago onde as escravas tinham seus filhos. É bem interessante esse pedaço aqui. E aqui na Fazenda Sertão, eles fizeram aqui no alto um lugar muito gostosinho. Você consegue ter vista para Mantiqueira e ainda tirar uma foto incrível em um balanço para poder postar no Instagram. Hold up just a minute. Been looking for some help just to find myself. Been losing my focus like a thousand times before. Can't take this anymore. E a vista aqui de cima é sensacional, gente. Olhem aqui atrás de mim. É a Serra da Mantiqueira. Esse lugar é bonito demais. E se você quer também vir visitar, se hospedar aqui na Fazenda Sertão, você consegue alugar pelo Airbnb ou então você entra em contato com a agência Vuiti, porque só com eles vocês conseguem montar um roteiro personalizado para conhecer cada cantinho dessa fazenda. E para quem gosta de bebida, nós não bebemos, mas o meu cunhado e o meu sogro provaram a cachaça artesanal que é feita aqui. Eles provaram e aprovaram. Então, se vocês gostam, entre em contato com a Vuiti e vem conhecer esse lugar. I was out waiting for something. And if I close my eyes, it's all been a waste of time. I was out driving every mile. And now I find me one. E aqui de cima, além de você postar uma foto linda no seu Instagram, lá sentadinha no balanço, você consegue também assistir um pôr do sol incrível. Olha que espetáculo! For something, and if I close my eyes, it's all been a waste of time. I was out waiting for something, and if I close my eyes, it's all been a waste of time. I was out driving every mile, and now if I rewind, it's all been a waste of time.
haven't warned about you. They said that just one look and I'd get caught too. Nosso terceiro e último dia na fazenda. Nós vamos conhecer mais uma cachoeira, mas dessa vez só para apreciar. All I do is think about you. Your eyes, your scent, your touch is all I dream. E saímos da fazenda e fomos almoçar no restaurante Juquinha. Nós mostramos aqui num outro vídeo que lá vende uma costela com goiabada que é divina. E depois de almoçar, nós fomos conhecer a Trips Divisa no quilômetro zero. Nosso final de semana em família aqui na Fazenda Sertão. Se você quer saber mais detalhes aqui desse lugar, nós vamos deixar um card aqui, onde da outra vez que nós viemos, nós fizemos um vídeo mais detalhado, onde mostra uma senzala, ainda que é preservada, que conta muito da história desse lugar. Tem degustação de cachaça artesanal. Então, gente, dá uma olhadinha porque tá bem legal esse vídeo. E também fala um pouco mais aqui da cidade de Queluz. Se você gostou desse vídeo, vocês não se esqueçam. Curtem, comentem, compartilhem com todos seus amigos que também gostam desse tipo de conteúdo. Ai, não esqueça também. Se inscreva aqui no canal. Deixa seu like, qualquer coisa, um emoji, só pra gente saber quem é você que tá aí assistindo a gente. Então, até o próximo destino com mais histórias de viagens. We've been through it all. You're the one who understands. Dessa vez nós viemos conhecer a Serra Capixaba. Nosso final de semana em família aqui na Fazenda Sertão. Se você quer saber mais desse lugar, nós vamos deixar um card aqui em cima, onde um pouco. Um pouco não. Eu tô falando pra ninguém pisar. Caiu? Põe ele na caçamba. Eu tava filmando, tá, cara? Vamos filmar, vamos andar de costa, vamos fazer tudo. Vai lá, Daniel! Uhul! Passar no meio da mata. Cabeça. Olha a cabeça, porra. Olha a cabeça. Não. Oi, oi, oi. Eita, Caio. Cadê você, Caio? Tá de baixo aí, né, Caio? Não sei nem se tá filmando essa voz. Tá muito. Tá? Tá sim, rapaz. Ai, passeando. Vamos nessa. Ô, oh, beleza. Eu tava pensando, meu pai, que típico coroa meme. Beleza, hein?
Daqui a pouco eu vou ganhar dinheiro nesse meu canal aqui, moçada. Isso aqui é para. Se inscreve aí! Dá um like aí! Curte, comenta, se gostou, dá um like. Se não gostou, dá um like também! Dá dois!